Bom dia, galera. Aliás, boa tarde, né, galera? Galera, eu vim aqui explicar a vocês aqui o que tá ocorrendo, né? No canal, vocês estão deixando os comentários de vocês lá. Infelizmente, o que tá acontecendo, eu não sei se é por atualização do YouTube. Já tentei buscar outros meios para ver se eu conseguia resolver isso. Até o momento não consegui resolver. Me desculpe aí, galera. Não tá podendo responder os comentários de vocês. Não é porque eu não queira, é porque eu tô tentando responder os comentários de vocês. Quando eu respondo, não fica lá, ele some. Eu não sei o que tá acontecendo. Aí, aí eu já tô pesquisando aqui para ver se eu consigo resolver isso, né, que tá acontecendo. Eu não sei se realmente eu vou conseguir resolver, mas eu vou buscar a ajuda de alguém que possa me ajudar, né, para ver se eu consigo resolver esse negócio do YouTube. E é isso, galera. Eu vim passando aqui só para deixar esse vídeo aqui para vocês. Vocês não se preocupem aí, porque eu não esteja respondendo vocês no momento. Os comentários, quero muito responder vocês. É isso, galera. Mas não se esqueça de deixar os comentários de vocês. Eu vou estar sempre lá deixando um likezinho no comentário, um coraçãozinho. Por enquanto que eu não estou podendo resolver isso, que eu não estou conseguindo resolver. Certo, galera? E é isso, galera. Muito obrigado aí por novos inscritos aí, né? Só tenho muito a agradecer a cada um de vocês. Eu tô aqui no quintal da minha sogra aqui, meu sogro, né? Quintalzão medonho aí, galera. E é isso, galera. E só para trazer essa informação para vocês, poderia vocês pensar que eu não estaria querendo responder vocês, mas não é isso. É porque eu não tô conseguindo. Já falei até com meu parceiro lá, Ricardo, lá do Nordeste Pesca Sub. Mandei aqui uns vídeos para ele aqui mostrando aqui o que tava acontecendo. Ele foi lá, tentou pesquisar também, me deu uma ajuda, mas não consegui resolver também do jeito que ele me ensinou lá. E é isso, galera. Eu também procurei outros meios pelo YouTube mesmo, outras pessoas lá para pesquisar, né? Pesquisei, mas não consegui resolver também pelos mesmos meios. Mas é isso. Mas eu vou tentar aí resolver esse negócio. Espero que vocês gostem aí dos vídeos que eu vim postando aí, galera. E é isso, valeu. Deixa o like lá, galera. Se inscreva no canal, você que não é inscrito, certo? E é isso, valeu, muito obrigado pela compreensão de cada um de vocês, de coração. E é isso, galera, valeu. Até o próximo vídeo aí, galera.